Fala galera, mais um videozinho rápido aí da oficina Marcelo Motos, canal Marcelo Motos e Revisões. Isso aqui, ó, sempre tem que limpar. Quando mexe no motor, abre, você tem que limpar tudo. Ficar deixando essa sujeira aí dentro do motor. Isso aí vai danificando aí vai misturando com óleo, né? Aí danifica os rolamentos aí do motor, vai estragando tudo aí. Peneirinho aí, como é que tá? Aqui é onde fica a peneira aí, ó, sujeira. Bastante também. Também, ó. Colocando aqui um rolamento da SKF novo, do eixo primário. O rolamento pega aqui, ó. Ele estoura muito esse rolamento. Tá colocando novo aqui, que ele já tava meio áspero aqui, rodando. Como é que tá limpo aí agora a carcaça? Engraxante aí. Passei um trava-rosca aqui, pessoal, no parafuso que prende, né, prisioneira desse rolamento aí. Senão, se o parafuso afrouxar aqui dentro, dá um problemão. Aí o eixo secundário já no lugar. Olha o velho como é que tava, ó. Finura. Já ia quebrar já. É isso aí, galera. Toda vez que abrir o motor todo para mexer, tudo que puder ver direitinho que tá ruim, já trocar, é bom. Vai precisar dar problema. Rolamento, se tiver algum rolamento meio estranho, áspero. Aqui eu já verifiquei a bomba de óleo. Quando a moto acontece esse problema de ficar esses pedaços todos, essa sujeirada aí, ó, vai contaminar muito a bomba de óleo.
né? Porque esse pozinho de alumínio, de ferro, vai entrar para dentro dessa bomba. E ela tá girando bem pesada ela. Então quando ela tá girando pesada assim, ela vai dar problema já já aí. E se der problema, vai estragar o serviço todo que está sendo feito na moto. Ela não vai lubrificar, não vai subir óleo, né? A gente vai colocar uma bomba nova também de óleo nela. Tá aqui já. Um rolamento novo esse aqui do peão. Esse rolamento costuma dar um desgaste nele. Já tá bem folgado já. Vou colocar um rolamento novo dele também aqui. Colocando direitinho aqui no lugar, essa parte da caixa de marcha. Biela nova aí já no lugar, pessoal. Rolamento aqui novo também. Virabrequim. Olha aí, ó, a biela velha como é que tava. Aquela folga, lembra? Olha como é que tá aí a vala que fez aqui no meio aqui, do pino. O rolete que vem aí todo achatado já. Biela nova, outra coisa, não tem folga nenhuma. Tá metal leve essa biela aí. Como é que tá essa outra tampa aí, pessoal, também, ó. A tampa do lado esquerdo, né? O bloco do lado esquerdo aí do motor. Aí, ó. Isso aí, tá vendo esse pozinho que tá na bandeja aí, ó. Tudo isso aí brilhando aí, ó, é o que tava na outra, né? Isso aí vai entrando pra dentro da bomba e vai danificando ela. Tá lavando aí. Toda vez que alguém abrir o motor da moto, tem que limpar totalmente isso aí. Eu pego o motor aí de moto que o pessoal levou para fazer serviço, abriu o motor todo, recente, tá com essa sujeirada que eu sei que é acumulado com o tempo isso aí. Tem gente que não limpa. O cara mexe aí na moto aí, abre e não limpa essa... Tira isso aí, ó, tudo agarrado aí, ó. Tá lavando aí da mesma forma aí da outra aí. Aí, bem sujo aí o lado de cá aí também. Tá dando uma limpeza aí. Tá colocando esse rolamento novo aqui da SKF, pessoal, no eixo aqui do peão, né? No eixo secundário aí. Vai entrar aqui na carcaça aqui, ó. Olha como é que tá a tampa aí. Bem limpa aí. Na hora que for montar aí, pessoal, prestar sempre atenção aí no furinho aqui, ó. Tem um furinho bem aqui, ó. Dá um ar bem aqui, ó. Garantir que esteja... É bom dar um ar em todos os furos aí, ó, que passa o óleo, né? Tá vendo aí, ó? Como é que sai aqui no furo da... Aqui, ó. Tá algum furo obstruído, qualquer sujeirinha, alguma coisa aí, vai embora o serviço todo aí do motor. Passei uma camada fina aí de silicone. Usei o 999. Bem fina mesmo. Tá colocando agora o bloco aí do lado esquerdo aí no lugar. Aí já tá no lugar aí a tampa aí, rolamento. As travinhas aí novas aí, as velhas que estavam, né, que estavam quebradas. Elas pegam ali no cantinho e traz o retentor mais pra dentro, ó. Ah, tem uma vala ali no retentor lá. Olha lá. Tem uma ranhura aí, ó. Essa ranhura que tem aqui, ó, no retentor aqui, ó. Essa valinha aí, ó. Dentro aí, ó. Aí conforme aperta, ele vai apertando aqui, ele vai trazendo esse rolamento aí pra dentro, né? Colocando a bomba de óleo nova agora. Já enchi ela com óleo aí pra testar. Duas guiazinhas aí, ó. Encaixe aqui normalmente é perfeito.
cara. Agora é só botar os parafusos aí e apertar. Macinha ela tá. Segurar ela com o dedo aí, ó. Tá colocando agora esse kick cilindro aí da KMP. É cilindro, pistão e anel. Joguinho de junta aí também. Uso ele há um tempo aí muito bom. Vou colocar o retentor aqui da Orteco aí, retentor do peão. Vou botar o retentor de câmbio também. Coloquei já o retentor aqui no lugar, pessoal. Ele fica quase rente aqui, um pouquinho mais para dentro dessa rebarba aqui. Do câmbio também. Não pode colocar ele muito lá para dentro, né? Botei o pistão aí já, cilindro. Marca interna aí, virada para trás do motor, né? Passei um óleo aí. Tá colocando no motor no lugar, na moto, para depois tá montando o resto no lugar. Colocando o tensor agora novo aqui. O motor já tá no lugar aí, ó. Caixa aqui e aqui. Montando aqui já a embreagem, botando o filtro centrífugo aqui. Muita atenção aí para deixar bem limpo aqui ele. Já lavei ele já. Deixar bem limpo. Se ficar qualquer sujeira aqui dentro, ele vai, quando trabalhar ele bombear o óleo, vir por aqui, né? Ele vai entrar no eixo do virabrequim aqui. Ele vai, se tiver qualquer obstrução, ele vai tampar os furinhos que tem lá dentro e não vai lubrificar, né? A biela vai danificar o motor. Também aqui não pode ter sujeira aqui dentro, aqui nessas partes aqui, ó, onde entra o óleo aqui. Aqui entra o óleo que sobe, né? Vai para o pé do pistão, aquele furinho que eu mostrei lá anteriormente, que eu dei um ar para limpar, né? Tem que estar totalmente limpo. Se botar silicone em excesso, caso alguém usar silicone e colocar em excesso e ele escorrer para dentro, ele vai soltar e pode entrar aqui também e obstruir. Já peguei moto que bateu o motor por causa disso aí. Prestar atenção nesse detalhe aí. Colocar a junta nova também na tampa, né, do filtro centrífugo. Ficar bem vedado aí. Então, pessoal, essa tampa aí também tem que limpar, ó. Como é que tá a sujeira aqui, ó. Deixa eu ligar a luz aqui, ó. Aí, ó, lá dentro, ó. Não adianta limpar lá tudo o motor e a tampa não limpar também. Aqui, ó, onde pega o filtro lá, a peneirinha, né. Sujeira aí, ó, como é que tá? Tá dando uma limpeza aí também, antes de colocar no lugar, né. Tampa limpa aí, galera. Agora tá colocando no lugar, botar a junta nova, né. A junta já tá aí no lugar. Não é recomendado colocar silicone, né? Como eu tinha comentado antes, a gente coloca. Se colocar tem que ser muito pouquinho mesmo, vai ser muito perigoso, porque quando pega silicone aqui, na hora que aperta a tampa, pode ele escorrer, né? Vai sair o excesso para aqui, vai ficar aqui nessa parte aqui, ó, onde caminha o óleo. E se ele soltar e for lá para dentro, que normalmente solta, ele entrar ali no furinho, tem um furinho muito fininho ali, parece ter um furo de agulha, ele vai entupir, não vai subir óleo pro motor e vai danificar o cilindro, vai arranhar o cilindro, vai dar problema no comando de válvula aí. Então o ideal é não colocar silicone, limpar bem a parte onde tem um contato, né? Colocar só a junta normal. Agora esse lado aqui já está tudo montado, pessoal. Já botei a corrente de comando, tinha passado, né? Já deixei no ponto. Tá o risquinho aqui, ó. Dois riscos, o risco daqui e o risco daqui rente, né? Tá sem o tensor ainda aqui. Já deixei ela seguir aqui o alinhamento da chaveta com a ponta aqui, ó. Ela já fica já no ponto certinho. Tá colocando o magneto no lugar e botar a tampa aqui para concluir essa parte aí. Tá colocando o tensor, né? Botar o motor de arranque, a tampa de válvula para terminar. Já deixei aqui a folga da válvula com 0,8 na admissão e 0,12 na de escape, que pede o manual de serviço. Tá concluindo essa parte aí. Colocar o peão, o pedal, a pedaleira.
Colocando o óleo do motor aí agora, galera. Tá concluindo aí. Tá ligando ela pra ver como é que ela tá. Tá ligando ela agora aí. Pô, show de bola aí. Sereninho o motor. Saindo fumaça nenhuma, tem que deixar ela ligando aí, mas funcionando na lenta, né? Tá fazendo um teste para ver se o óleo tá subindo. O óleo tá saindo aqui, pessoal. O óleo novo aqui, ó. Não preciso nem tirar o parafuso completamente, não. Porque eu já tá bem na ponta e dá pra ver que tá dando pressão para sair o óleo aqui, ó. Motor ligado, né? Funcionando. Tem que fazer esse teste aí. Sempre fazer esse teste aí, quando faz um motor, mexe em alguma coisa para ter certeza que o óleo está subindo. É isso aí. Então, galera, o serviço concluído aí, moto montada. As peças dela aí, ó, que foi trocada aí. Biela, né? O eixo do peão, guia da corrente de comando, bomba de óleo, as travinhas aí do rolamento do virabrequim tava quebrada aí. E outra aqui já tava na pontinha aí, ó. Bem fininho. Rolamento do eixo secundário. Retentor de válvula, que foi jogo de junta. Cilindro aí. Óleo do motor. Retentores, né, do eixo do peão e eixo do pedal de câmbio. É isso aí, galera. Quem assistiu até aqui, dá um like aí para fortalecer. Compartilha o vídeo aí, se inscreve no canal para dar uma força. E até a próxima aí, galera. Valeu, fui!